Translação das Filipinas, Sr. Júcio Mateo. Excelentíssimos membros do Conselho Diretivo da Samuel Inotec, Sua Excelência Ministro de Educação, Juventude e Desporto, Sr. Júcio de Jesus Soares, excelentíssimos senhores e senhores membros do 8º Governo Constitucional, senhoras e senhores distintos convidados. Gostaria de apresentar as minhas calorosas boas-vindas aos membros do Conselho Diretivo da CMO Inotec e a todas as delegações internacionais titulares ou associadas aqui presentes para participar na 62ª Conferência Regional desta organização intergovernamental. Em especial, agradecer a presença da Sua Excelência o Vice-Ministro da Educação das Filipinas, na qualidade de representante da Presidência e do Conselho de Ministros da Organização, a qual muito nos honra com a sua presença. Timor-Leste é um dos 11 países membros desta organização regional, desde o ano de 2006, e assume pela primeira vez o importante papel de organizar o Conselho Diretivo Anual, que reúne os oficiais seniors de cada país responsáveis pelo planeamento das iniciativas de cooperação na região através de pesquisas, formações e disseminação de conhecimento, a implementar pelos 24 centros regionais distribuídos pelos diversos países membros. Timor-Leste ainda não integra esta rede de centros regionais especializados em ciência, educação e cultura. Nós temos a esperança de poder participar ativamente neste esforço de Inotec. Inovação e tecnologia com a brevidade, maior brevidade possível. Por exemplo, o 8º Governo Constitucional, que recentemente tomou posse, possui o compromisso de estabelecer, na sede do município de Aveiro, uma moderna universidade, cidade universitária, e de transformar a cidade capital de Vila num centro de aprendizagem e tecnologia, através de uma série de novos investimentos, incluindo uma moderna biblioteca nacional, financiada em parceria com a ENI, recorrendo às contrapartidas sociais provenientes da exploração de gás em Quitano e Bairunga, e um novo campus universitário em Hera, especialmente dedicado à ciência e engenharia. Iremos ainda ligar este centro de aprendizagem e tecnologia a uma rede de inovação e tecnologia, construindo para o efeito centros culturais municipais, com infraestruturas modernas, integradas a outros serviços e multifuncionais, ao dispor das diferentes expressões tecnológicas, culturais, artísticas ou desportivas dos nossos cidadãos, em especial aos mais jovens. Vamos ainda promover a ligação de todas estas novas infraestruturas, não apenas a nível nacional e intermunicipal, mas também com a região e com o mundo. Temos investimentos a decorrer para a ligação de fibra óptica nacional, utilizando as linhas de transmissão de eletricidade, que brevemente irá interligar todos os estabelecimentos de ensino e centros de formação a todos os serviços do governo. Vamos brevemente decidir qual a melhor opção de investimento para a ligação de cabo de submarino, que nos irá ligar aos principais países da região e às redes mundiais de informação e de novas tecnologias. Timor-Leste é um país jovem, com pouco mais de 16 anos de independência. Conquistamos a nossa soberania com grandes sacrifícios humanos e materiais, os quais nos obrigaram a começar a construção do Estado a partir do zero, com poucos recursos humanos e com a maioria das infraestruturas destruídas. Conseguimos, nos últimos anos, reverter consideravelmente esta situação, através de um forte investimento no capital humano. Reconstruímos as nossas escolas e centros de formação,
Criamos um fundo de desenvolvimento do capital humano. Implementamos um ensino básico de 9 anos universal, obrigatório e gratuito. E facilitamos o acesso aos nossos cidadãos aos diferentes níveis de ensino geral ou técnico-profissional. Temos novos institutos de ensino superior e universidades, com o objetivo de formar homens e mulheres de qualidade, comprometidos com o desenvolvimento das pessoas, das organizações e do país. Nunca a nossa história recente de ocupação estrangeira se tinha investido com tantos meios e recursos no investimento na educação e formação dos nossos recursos humanos. Contudo, não podemos ficar passivos, demasiado satisfeitos com os resultados alcançados. Somos um país promissor, com grandes potencialidades para um desenvolvimento e crescimento sustentável acima dos 7% ao ano, como ocorria até 2016. Podemos ser um país de baixo rendimento, considerados por muitos como terceiro mundo, mas temos a consciência que podemos e iremos alcançar o nosso grande desígnio nacional de transformar Timor-Leste num país de rendimento médios altos através de um pensamento do primeiro mundo, que nos altera as atitudes e os comportamentos face aos desafios de um mundo cada vez mais globalizado, interdependente e competitivo. Senhoras e senhores distintos convidados, o mundo, após a segunda metade do século XX, logo após a Segunda Guerra Mundial, ingressou em uma etapa de profundas evoluções no campo tecnológico, desencadeada principalmente pela junção entre conhecimento científico e produção industrial. O processo industrial começou a ser planeado e implementado em função de novos conhecimentos tecnológicos e científicos, gerando um ciclo de desenvolvimento industrial atualizado de forma regular e permanente. A terceira revolução industrial, a revolução tecnológica e científica, permitiu o desenvolvimento de atividades nos diferentes indústrias que aplicam tecnologias de ponta em todas as etapas produtivas. A produção de novas tecnologias através de empreendedorismo, da criatividade e da inovação é um dos fundamentos do nosso programa de governo e constitui um dos ramos de progresso mais promissores no âmbito global. No momento em que pretendemos reduzir a nossa dependência excessiva do fundo petrolífero e em que nos é exigido diversificar as fontes de rendimento não petrolíferas, desenvolvendo para o efeito todos os setores da economia, temos de saber aproveitar as diferentes oportunidades que as diferentes redes de promoção de ciência, educação, cultura, inovação e tecnologia nos proporcionam, não apenas a nível de CMO e Inotec, mas também em todas as plataformas internacionais e intergovernamentais, nos quais Timor-Leste participa no seio da ASEAN, das Organizações das Nações Unidas, da Comunidade de Países de Língua Portuguesa, das Nações da Ásia e Pacífico, entre outras. Aproveitar não apenas a rádio, a televisão, os telefones, os computadores, os softwares, os chips, os circuitos presentes no Facebook, onde as redes sociais da internet, que a maioria dos nossos jovens conhecem, mas também aproveitar os novos sonhos que mobilizam o mundo. Aproveitar agora a revolução industrial, aproveitar a nova revolução industrial da robótica e inotec, que nos rodeia, considerá-los cada vez mais capacitados, habilitados, empreendedores, criativos, inovadores e preparados com conhecimentos adequados para desenvolver negócios de agricultura, agrobusiness, biológicos ou orgânicos, de grande valor acrescentado. Negócios das indústrias mineiras, manufaturadoras, no turismo, nas pescas, na logística e transportes, capazes de tirar o melhor partido possível dos nossos recursos e riquezas naturais, de melhorar os rendimentos e as condições de vida das nossas populações. São estes os votos que apresento para todos os participantes da 62ª Conferência Regional de CMO e Inotec, que agora comece e cujos trabalhos se prolongam
até o dia 4 de outubro. Votos para que, em conjunto, em equipa, com uma adequada e criteriosa integração e partilha de meios, saibamos tirar partido das nossas potencialidades em benefício dos nossos povos, por um Timor-Leste rico, forte e seguro, por uma região do Sudoeste Asiático mais próspera, moderna e desenvolvida. Muito obrigado pela vossa atenção. Deus nos abençoe a todos.